picolé! Quem vai querer o picolé dos Beijamasks? Olha só, pessoal, a grande novidade! Eu tô vendendo picolé de Beijamask! Quem tomar esse picolé vai ficar forte e vai se transformar no Beijamask! Será que alguém vai comprar o meu picolé? Quem quer comprar o picolé do Beijamask? Olha o picolé! Bem baratinho! Quem vai comprar? Eita, cavalo brabo! Se você comprar o picolé do Beijamask e tomar o picolé, você vai se transformar nele, no herói! Ajuda! O que que é isso? Ah, isso aqui é o picolé do Beijamask. Se você provar o picolé, você se transforma num super-herói. Um dos heróis Beijamask, para você ajudar qualquer pessoa, inclusive aquela mocinha ali. Sério? Sério? Eu quero um! Você quer um? E qual o sabor que você quer? Ó, tem o sabor do picolé menino gato, tem o sabor picolé corujita e o picolé lagartixo. Ei, eu quero do lagartixo. Ai, você quer o do lagartixo? É. Pronto, aqui está o picolé do lagartixo. Ai, socorro! Calma, Pepita, eu tô indo! Ei, sou eu mesmo! Uau. Pepita, eu me transformei no lagartixo! Agora eu posso salvá-la! Eu tô indo, Pepita! Pronto, Pepita! Pronto, pronto! Agora sim eu consegui te salvar! Muito obrigada, lagartixo! Eu sou o lagartixo do Beijamask! Dinossauro Rex, o dinossauro da Amazônia do Brasil! Na Amazônia tem dinossauro? Não importa, quero um mundo imaginário! Peraí! Cadê meu Batman? Batman! Ô, Batman! O Batman sumiu! O meu brinquedo preferido! Oh, não! Ai, Batman! Batman! Alguém me ajuda a encontrar o Batman! Que coisa mais linda cada dia que passa! Alguém me ajuda! Será que é o Barru? Dina, ele está precisando de minha ajuda! E agora? Olha o picolé dos Beijamask! Um picolé que transforma você num herói! Já sei, Dina! Já sei! Oi! Você quer um picolé? Sim, eu quero! Ah, muito bem, esse aqui é o picolé dos Beijamask! Que transforma todas as crianças num super-herói! Isso! E qual o sabor que você vai querer? Ó! Tem o sabor de lagartixo, tem o sabor do menino gato e tem o picolé de de corujita. Ah, já sei! Eu vou querer o picolé da corujita! Corujita! Deixa eu ver... Tá lá no fundinho. Vai! Pronto! Que lindo! Obrigada! R$2. Pronto! Tchau! Boa sorte!
vou já te ajudar. Picolé do Pija Mask também e vou me transformar num super-herói. Eu vou pegar o picolé do Menino Gato. Agora eu quero ver se esse picolé vai funcionar comigo. Uau! Eu me transformei no Pija Mask Menino Gato! Pepita! Barru! Eu tô indo aí ajudar vocês, amigos! Pepita, quem tá olhando pra minha cara, Pepita? Nossa, o tamanho dele, Barru! Menino Gato! Por favor! Menino Gato, você chegou! Pepita! Barru! Não se preocupe que eu sou o Menino Gato dos Pija Masks e vim aqui pra salvar vocês! Olha só a quantidade de rato! Deixa comigo! Toma! Toma isso! Sai daqui! Vai! Isso! Sai daqui! Eu já sei! Eu já sei o que eu vou fazer! Eu já sei! Ô, Pepita! Pronto, Pepita! Fica aqui, que agora eu vou buscar o Barru. Nossa, Barru, como você é pesado! Mas de qualquer forma, vocês estão salvos! Graças a mim! O Menino Gato dos Pija Masks! Ai, Menino Gato! Muito obrigada! Nossa, você... Eu não sei como é que você aguentou me trazer até aqui, mas ó, você é um super-herói supimpa! Muito obrigado! Obrigada!
dia! Boa tarde! Bom dia! Boa tarde! Boa tarde! Está começando o Jornal Pacaracati! Pacaracatu! E vamos agora para a primeira notícia do dia com a repórter Vermelhinha! Hoje vocês vão conhecer o leão. Vocês sabiam que ele pode ter até 3 metros e pesar 200 quilos? Sua comida preferida é uma zebra, um antílope ou uma girafa? Por causa do seu rugido e sua juba, ele ganhou o apelido de Rei da Selva. Vermelhinha para o jornal Pacaracatu! Pacaracatu! Agora vamos para as notícias do interior com a repórter Laranjinha. Repórter Laranjinha, você está no ar. Acorda, Laranjinha. Repórter Laranjinha, você está no ar. Pedimos desculpas a todos os telespectadores aqui presentes, mas vamos continuar com as nossas notícias do jornal. Vamos agora para a nossa previsão do tempo com a nossa querida Rosinha. E hoje a nossa previsão é de muito sol. Opa! Quer dizer, a previsão do tempo de hoje é de muita chuva, muita chuva. Ui! É de muito frio, muito frio. Ui. Opa! Quer dizer, é de muito sol, muito sol. Ah, vai aí pra vocês do estúdio, por favor. Agora vamos saber um pouco mais sobre esporte com a nossa repórter. Ela está de volta. Fala aí, Vermelhinha. Agora vamos falar de um esporte muito legal, a natação. Na natação temos 4 estilos oficiais. O crawl, o peito, que parece uma rã nadando, o borboleta, também chamado de golfinho, e o nado de costas, que você fica de barriga pra cima. Agora eu volto aí pra vocês no estúdio. E agora teremos uma entrevista exclusiva com um dos astros do cinema mais importantes do mundo. Ele, o nosso querido Olaf. Fala aí, Rosinha. Estamos aqui com o astro do filme Frozen. Como vai, Olaf? Tudo bem? Oi, pessoal. Eu sou o Olaf e gosto de abraços quentinhos. E aí, Olaf? Nos diga, o que você gosta de fazer quando você não está gravando o vídeo? Eu sou o Olaf e sabe o que eu gosto? De dar abraços quentinhos. É bom. E como é brincar na neve? Brincar na neve é legal. Eu sou o Olaf e gosto de abraços quentinhos. E Olaf, qual é a sua comida predileta? Eu gosto de todas, principalmente quando eu dou abraços quentinhos. E Olaf, você tem pais? Qual o nome do seu pai e da sua mamãe? O mundo inteiro pede paz. Eu também peço paz e peço abraços quentinhos. E Olaf, para encerrar nossa entrevista, qual recado você quer deixar para as crianças que estão nos assistindo? Deem muitos abraços quentinhos. Eu sou o Olaf. Um beijo. Segue aí com vocês no estúdio. O nosso jornal se encerra por hoje. Tenham todos uma boa tarde. Tenham todos um bom dia. Boa tarde. Bom dia. Boa tarde. Bom dia. Boa tarde. Bom dia. Tenham todos um bom dia. Opa! O que é isso? É espinafre. Espinafre? Isso. O que é espinafre?
espinafre? Ah, espinafre é uma hortaliça, uma planta. É tipo uma verdura? Exatamente! E nós temos que comer espinafre? É claro que sim, ué. O espinafre, ele é um alimento com alto teor nutritivo. Ele tem vitamina A, B, vitamina C, D, cálcio, ferro, potássio. Ou seja, ele é um alimento muito nutritivo e que deixa a gente forte, igual o papai. Popai? Quem é papai? O papai é um herói e ele adora comer espinafre. Mas antes de vocês comerem, o que vocês acham de eu contar a história desse herói Pooh Pai pra vocês, hein? Sim, por favor! Olha só, papai! Como ele é forte! E ele é cheio de músculos! Ai! Quem forte que nada! Isso tudo aí é de mentira! Ele não é forte, não! E olha! Além de tudo, ele é lindo! Ei, bonequinha! O que acha de nós dois sermos melhores amigos, hein? Ei, Brutus! Tire as mãos da minha orelha! Oh, papai! Deixe o Brutus! Olivia, olha só o que eu sei fazer! Sim, Brutus! Com um dedinho, bonequinha! Este Brutus está começando a me irritar, viu, Olivia? Pare com isso, papai! Se controle! E nada de confusão com o Brutus! Tá bom. Olivia, vem aqui comigo. Olivia, veja o que eu sei fazer. Este Brutus vai se ver comigo! Papai! Deixe de confusão com o Brutus! Tá bom. Prometa! Tá, eu prometo. Serei um cavaleiro. Brutus, você é muito mais forte que o papai. Papai, cuidado, porque senão o Brutus pode lhe machucar. Olivia, ele é um trapaceiro. É um mentiroso. Ele não é forte nada. Deixa eu te mostrar. Isso aqui é isopor. Olha isso, Olivia. Não. Que isso, Olivia? Que isopor que nada. Vem aqui comigo, vamos aqui. Eu te mostro. Papai, eu desafio você a saber qual de nós dois é o mais forte. Esse eu vou ganhar fácil. Isso é o que veremos, meu caro. Veja só. Veja, Olivia. Sua vez, papai. Levante o peso. Fácil. Ah!
Seu trapaceiro! Por isso eu não conseguia levantar! Você passou cola no peso! Oh, não! Oh, papai! Agora você será minha, Olivia! Oh, papai! Oh, não! Volte aqui, Bruto, seu trapaceiro! Oh. Ai! Me dê a minha Olivia, Brutus! Oh, papai! Você prometeu não arrumar nenhuma confusão com o Brutus! Não é verdade, Olivia. Desculpa. Brutus, por favor, demonstre mais um pouquinho da sua força. É claro, meu amor. Vamos comigo. Olha só, Olivia. Tá vendo aquele leão na jaula? Eu vou entrar lá e nada vai acontecer comigo. Veja só. Viu só, Olivia? Como eu sou corajoso! Oh, Brutus! Ah, eu também faço isso! Você quer ver? Viu só, papai? O Brutus é bem mais corajoso que você. Oh, Brutus! O Brutus soltou o leão. Quer saber? Chega! Chega, Brutus! Ele me deixa mais forte. Oh, papai! Sou forte até o fim, com espinafre pra mim. Eu sou marinheiro, papai! Viu só como o espinafre, assim como as outras verduras, legumes e as frutas, são importantes para a nossa alimentação? Então podem comer à vontade agora. Eu amo espinafre. Delícia. Aqui. Até aqui. Tchau. Até logo. Ô tio. Criança sozinha na montanha-russa não pode. Eu vou ter que ir? Eu a ir? Não, não, não. Ah!
Eita! Nossa, olha só que cavalinho fofinho! Deixa eu apertar, deixa! Deixa a gente tentar ganhar ele, deixa! Não! Ai, deixa! Não, não! Por favor! Ai, tá bom! Oh, moço, quanto que custa esse cavalinho aí? Sabe o que que é? É que não é de comprar, é de ganhar. Basta derrubar um pino daquele. Ah, tá bom, tá bom. Ok. Podem ir. Ok, podem ir. Guerreiro espacial. Pronto. Manda bala. Pare. Perdeu. Ok. Vamos. De novo. Não. Não, já disse que não. Por favor, eu pisquei os olhos na hora. Ai, tá bom. Ai, mais uma aí, moço. Negativa. Vocês não ganharam. Ora, como assim? Ah, mas eu vi, ela acertou. Ela derrubou todas. Ficou só um. Olha lá. Não. Eu falei, tem que derrubar todas. Vocês não derrubaram todas. Então vocês não ganharam. E não vão ganhar. Não ganharam. Oh, coitadinha. Não ficou triste? Não foi? Não ficou? Ah, é? Agora é a minha vez. Acertei! Fofinho! Vamos! Vamos pra casa!